Começa o confronto. Uritz. Daevi. Tiro de meta. E ela passa perto. E vai para fora. Uritz. Faz a jogada individual. Smertin. Cruzou pra área. Ambastin. Olha a tabela. Fura. Cara. Ele bateu pro gol. Domina, segura. Branco. Olha a bola pra área. Impedimento marcado. Nigo Maturin. Foi falta. Williams. Tocou de cabeça. Uritz. No carrinho. Kare. Bateu pro gol. Nigo Maturin. Vai pra cobrança de escanteio. Colocado pra cobrança. Tocando a bola. Olha a bola pra... Nedis. Ambastin. Saiu da marcação. Ele bateu. Tá lá. Botou na rede. Uritz. Saiu da marcação. Branco.
Corte feito. Like auto. Veja a tabela. Ambas team. Pela que golaço! Tiro de meta. Cara. E a torcida gosta. Pro fundo do Fritz. Ligue Maturin. Bateu pro gol! Bateu pro gol! Toca de cabeça. Tem velocidade com a bola no pé. Uritz ganha no escanteio. Linda jogada. Quase um golaço. Colocado para cobrança. A cabeçada. Bem colocado e encaixou. Primeiro tempo. O show do intervalo começa. Começa a segunda etapa. Cara. Cruzamento, bola perigosa. A cabeçada cai para fazer a defesa. Olha a tabela. Ambas team. Tiro de canto. Colocado para cobrança. Era. Dyer. Uritz. Like auto. Onopko. Mirer. 10 minutos. Karpin. Ambastin. Bateu pro gol. Lateral. Trabalhou nas costas da defesa. Redes. Tocou atrás. Falta nele. Jones.
Uric. Recebeu o combate, sofreu a falta. Sente que o momento pode ser bom. Que jogo, amigo! Bolão. Kare. Regis. Júnior. Bolão. Boa bola nas costas da zaga. Olha a tabela. Cruzamento para a área. Ele bateu pro gol. E ela passa perto. E vai para fora. Agora sim, a alteração. Cabeçou. Uric. Pro gol. Queira. Trabalha no meio. Lateral. Mirer. Foi bloqueado. Tiro de canto. Vai para a cobrança do escanteio, movimentação dentro da área. Que bicicleta! Pro gol! Faz a jogada individual. Nigma Turin. Prende bola ao seu melhor estilo. Tocou de cabeça. Faz o cruzamento. Desde a tabela. Belíssimo gol do centroavante. Botou na rede. Bolão. Kare. A equipe vencedora jogou um belo futebol, por isso mereceu.